Ai, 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 viu? Fui dar uma de mecânico aqui. Deu problema no radiador. E para não pagar mão de obra, fui dar uma de mecânico. Desmontei tudo. Agora eu quero ver para montar a bagaça. Dá uma olhada. Olha a situação que ficou. Eu não vou saber montar isso jamais. Dá uma olhada. Tive que arrancar farol, suporte, tudo para arrancar o radiador. Esse pessoal vem te facilitar, só complica, viu? As peças. Radiador, ventoinha, os farol e o suporte. Preciso arrancar tudo para tirar o radiador. Dá uma olhada no, na situação que ficou. Se eu não conseguir. Mas tem que chamar um mecânico. Mas vamos lá. Vamos arrumar o radiador e depois, né, continua.